Então vamos começar aqui, ó, a fazer um Destiny Hero versus Mago. Mago Negro. Cinco cartas aqui. Esse duelo promete, garoto. Eu começo. Começo que o bagulho vai ser louco aqui, ó. Começo baixando um card. Primeiro, eu estou ativando Fusão do Destino, que eu posso usar as matérias da minha mão ou do deck para fazer a invocação de um monstro fusão. E eu só posso fazer invocação de monstros Herói de Trevas. E esse monstro vai ser destruído no fim do próximo turno. Certo? Sim. Certo. Jogar das matérias. Vai vir pro campo. Como é o nome dele? Dominás. O nome da dominação. Efeito dele, eu posso olhar o topo do meu deck, as cinco cartas, e colocá-las na ordem que eu quiser. Mas também eu posso escolher o seu deck para fazer a mesma coisa. Então eu vou escolher o seu deck para fazer isso. Posso? Por favor, carinho. Cinco cartas do topo do seu deck. Deixa me ver. Olha só. Ó, coloca a vela dos magos. Desse jeito aqui não tá muito bom desse jeito aqui. Beleza. Feito isso, eu vou fazer a invocação normal. Soldado sólido. Efeito dele quando ele é invocado normal. Que eu posso invocar um monstro herói de nível 4 da minha mão. Estou invocando o Celestial, Herói do Destino. Certo? Agora o que eu vou fazer é, utilizando dois monstros guerreiros, vou fazer um Link 2. O Cross Crusader. Eu estou ativando o efeito dele, que quando ele é invocado por invocação Link, fazer a invocação de um Herói do Destino do cemitério. Isso aí vai sair de Destiny Destiny. Invocação dele. Agora ele não vai sofrer pelo efeito da minha fusão. Certo? Agora, o seguinte. Eu estou fazendo a invocação especial do Malicioso. Vou banir ele para trazer outra cópia e invocar especial do deck. Vou ativar o segundo efeito dele, que é enviando um monstro para o cemitério, herói do destino, para adicionar um herói do deck para mão. Efeito dele. Eu vou honesto. Encerro. Fase de apoio. Faço a invocação especial dele aqui, ó, do campo. E pelo efeito dele, quando ele é invocado normal não, invocado especial dessa forma, ambos os jogadores compram uma carta. Continue. Ativo o círculo do macho negro. O que é que ela faz? Quando este card for ativado, olha os três cards do topo do seu deck, depois você pode revelar um mago negro ou uma magia, especificamente o card de mago negro do seu texto, e depois, entre dentre eles, depois adicionar a sua mão. Ele diz, coloca os cards restantes do topo do seu deck, qualquer ordem. Certo. É, você tem que adicionar isso aqui. Beleza. Adicionei minha mão.
Estou setando um card. E estou encerrando. Beleza. Comprei. Fase de apoio. Fase principal. Vou ativar o efeito da túnica do mago. Efeito rápido. Eu vou. Posso descartar uma magia barra armadilha. Invocar para invocar especial um card de mago negro do meu deck. Certo. Estou descartando. Estou fazendo a invocação especial na carta ícone de jogos de duelo, Mago Negro. Quando o Mago Negro é invocado especial, o normal, acredito eu, vai ativar o efeito do seu Mago Negro, que é, exceto durante a etapa de dano, eu posso escolher um card que o oponente controla e banir. Beleza? Qual card você vai escolher para banir? Estou dando alvo nessa carta para ser banida. Nessa carta para ser banida? Sim. Eu estou ativando mudar a máscara, dando alvo nele. Uhum. Eu vou selecionar ele e trazer um monstro com o mesmo atributo. Beleza. Estamos ainda na fase principal minha. Eu vou fazer o seguinte. Eu estou ativando a carta de campo planta de reciclagem, difusão, que no fim do turno eu posso adicionar para minha mão uma das matérias que forem usadas para uma fusão, certo? Isso aqui, uma vez por turno você pode descartar um card e adicionar uma polimerização do deck ou cemitério para a mão. E uma vez por turno, durante a fase final, você pode dar alvo numa matéria que foi usada como fusão e adicionar a sua mão. É isso aí. Vou fazer agora uma invocação XYZ. Duas matérias. Estou invocando para o campo o ladrão do centro de pintor. Em resposta à sua invocação, eu vou ativar uma armadilha. Alma eterna. Cada mago negro na sua zona de monstro não é afetado por efeito de card do seu oponente. Se card passa para cima, deixar o campo do seu oponente do oponente. O efeito que eu vou escolher vai ser adicionar um ataque da magia negra no facas do deck em anão. Certo. Um card adicionado fora da fase de compra vai ativar o efeito do Leo Obscura. Uma vez por turno, seu oponente adiciona card do deck, exceto na fase de compra, você pode banir um card aleatório da mão. Esse aqui. Primeiro, eu vou utilizar dois monstros de guerreiro e fazer Cross Crusader aqui de novo. Eu vou ativar o efeito quando ele é invocado por Link. Eu posso invocar especialmente um herói do destino. Estou invocando ele. Agora, eu estou ativando minha carta armadilha, Fuzoneco, que eu envio as matérias no cemitério, dois heróis do destino. E
eu estou fazendo o distorcido. Efeito dele, se ele tiver o ataque alterado, eu posso destruir um card que você controla. Vou fazer invocação Link. Usando um Link 2. E um monstro que são o menos um monstro guerreiro. Estou fazendo o extra. Efeito dele é ele ganhar 100 para cada herói com nome diferente. Tem 1, 2, 3, 4, 5. 5 heróis. Não, 4 heróis com nome diferente. Então ele ganhou 400 e ele dá 400 para cada monstro herói que ele aponta. Então agora ele está com 2.900 e ele está com 13.200. Vou ativar o efeito rápido dele para voltar para 2.800 e estou destruindo essa carta aqui. Seus monstros vão junto. Certo? Estou entrando na fase de batalha. Com 2.900 eu tô atacando. Acerto. Tá muito sensível isso aqui. Com 2.800 eu tô atacando. E com 2.400 eu tô atacando.